I had an out of body experience the other day, and her name was Jesus. And for her, everyone cried, everyone cried, everyone cried. You die for her philosophy, die for her philosophy, die your philosophy, die. Seus ateuzinhos que não sabem nada de filosofia, vocês estavam com saudade de mim, tava? Tava sim que eu sei, eu também tava. Não, vem cá, me dá um abraço, me dá um abraço. Esse. Pois é, a onda do momento agora é achar que os deuses eram alienígenas que vieram com a sua tecnologia suprema e sei lá. Essa onda começou graças ao History Channel, que fez uma série de vídeos aí que tentava provar que tudo que acontecia no mundo antigo era coisa de alien. Ah, mas isso não começou com o History Channel. Sim, isso não começou nem com o History Channel, nem com o maluco lá que fez aquele livro. Essa história de dizer que as coisas surpreendentes do passado é coisa de alienígena é mais velho que andar pra frente. Mas foi com o History Channel que começou essa febre de um monte de gente achar que é assim que funciona. Mas por que tanta gente acredita nisso? Por causa de uma coisa chamada apelo à ignorância. Ou do latim... Pirula, cretino. Ou do latim, argumento ad arrogantiam. Você se aproveita de uma coisa que ninguém sabe a resposta, e aí você enfia tua resposta ali, e se ninguém conseguir provar que você tá errado, logo você está certo. Falácia. Por motivos óbvios, tem um grande número de coisas que a gente não sabe exatamente como que aconteceu nas civilizações antigas. E o que que o maluco lá dos aliens faz? Ele encaixa uma explicação overpower em tudo que a gente não sabe a resposta com precisão. Em alguns casos a gente até sabe, só que permanece certa dúvida. Ele enfia o alien dele lá do mesmo jeito. Ah, mas você não pode provar com certeza que os aliens não visitaram a Terra. Isso é exatamente apelo à ignorância. De fato, eu não posso provar que aliens não visitaram a Terra no passado, assim como eu não posso provar que deuses não existem, assim como eu também não posso provar que no Lago Ness não existe um monstro aquático que desaparece quando quer, que fica invisível e intocável quando quer, e que aparece de vez em quando para ser fotografado em imagens indiscutíveis que provam a sua existência como essa. Mas eu tenho boas explicações muito mais racionais para as religiões antigas. E vamos a elas. A grande maioria dos grupos humanos, no finalzinho da última era do gelo, eram nômades, ou seja, eles não ficavam fixos em um lugar. Por quê? Porque em quase lugar nenhum tinha alimento suficiente. Então esses grupos tinham que ir buscando os alimentos e por isso não podiam ser sedentários. Com o fim da última era do gelo, começou a surgir focos de lugares que dava para viver estaticamente. Então os seres humanos puderam passar a viver sedentariamente, parados, fixados em um lugar específico, colhendo os alimentos locais. E onde que normalmente tem muitos alimentos, tanto da fauna quanto da flora? Perto de rios. O Pirula fez um vídeo muito bom falando dessa relação entre rios e floresta, que gera uma riqueza de biodiversidade, que para os seres humanos era excelente. Então as primeiras grandes civilizações normalmente começavam ao redor do rio. A exemplo da China, que fica às margens do Rio Amarelo, do Egito, que fica às margens do Rio Nilo, da Suméria, Cádia, Babilônia, que ficam ali entre o Rio Tigre e Eufrates, e a civilização Inca, que fica lá às margens do Titicaca. Normalmente as grandes civilizações se concentram nessas áreas, mas não necessariamente. Então antes do sedentarismo, o ser humano tinha menos tempo para fazer outras coisas, ele tinha que sobreviver, tinha que correr atrás de alimento, tinha que se esconder de predador, etc, etc, etc. Com o sedentarismo, a vida ficou mais fácil e mais organizada. Assim, para ajudar nessa organização, normalmente as civilizações dividem os afazeres de cada pessoa. Certos grupos são responsáveis por tais atribuições e outros por outras atribuições. Eu vou falar das civilizações mesopotâmias, a Suméria, a Acádia, etc. Ali naquela região, assim como em muitas outras civilizações, eles começaram a olhar para o céu durante a noite. E não é muito difícil de imaginar por quê. A gente não tem muito costume de olhar para o céu durante a noite, principalmente por causa da eletricidade. Que a eletricidade dá um monte de coisa para a gente fazer durante a noite e também ofusca a visibilidade do céu. Se você já foi para uma fazenda no fim do mundo, aí no interior desse da vida, e parou para olhar para o céu, você vai notar que é majestoso. Enfim, ao olhar para o céu, a gente percebe que parece que ele se move. Na verdade, o que acontece é que nosso planeta se move em torno de si mesmo. E a imagem que a gente tem é que a gente está parado e o céu que está girando. Então, olhando pelo céu, eles perceberam um ciclo constante
E dentre todos esses corpos celestes que se moviam igualzinho, tinha alguns rebeldes. Eram corpos celestes também, só que rebeldes, eram como estrelas caídas. Porque enquanto o céu girava de uma maneira, eles se moviam de forma diferente, só que apresentavam também ciclos constantes. E o engraçado é que se você calculasse esses ciclos constantes, você perceberia que em determinada época desse ciclo aconteciam coisas na Terra diferentes, bem como época de colheita próspera. E vocês sabem o que são esses corpos celestes? São a Lua, o Sol e os planetas visíveis a olho nu. Então achavam os mesopotâmios e muitas outras civilizações que essas forças que estão no céu tinham personalidade, ou seja, uma personificação desses corpos celestes, e que por vontade desses corpos celestes aconteciam as coisas aqui na Terra, como a época de colheita próspera, ou o inverno, ou o período onde aparecem certos animais, etc, etc, etc. Surgem assim os deuses mesopotâmicos, como Sin, que é a Lua, Nergal, que é Marte, Nabu, que é Mercúrio, Marduk, que é Júpiter, Ishtar, que é Vênus, Minurta, que é Saturno, e Shamash, que é o Sol. Esses sete corpos celestes fazem os nossos dias da semana. E esses deuses mesopotâmicos têm correspondentes até aquela região de Canaã, onde ficaram os judeus, e até a Grécia. Por exemplo, Ishtar é a deusa da sensualidade e do sexo. Na Grécia, temos Vênus, que é a deusa da sensualidade e do sexo. E Ishtar corresponde a Vênus. Ishtar era adorada no meio do caminho ali como Astarte. E lá nos Sidônios, perto dos judeus, era adorada como Ashtaroth. E dizem as más línguas que era adorada também como Ashtira, por certos judeus politeístas. Mas deixa isso para outro vídeo. Enfim, os deuses mesopotâmicos da Suméria e da Acádia e da Babilônia não eram alienígenas, eram corpos celestes personificados, pois os habitantes daquela civilização perceberam que os corpos celestes influenciavam na vida na Terra. A Terra segue um ciclo fixo e esses corpos celestes também seguem um ciclo fixo de movimentação. Então, ao comparar o ciclo fixo de movimentação dos planetas e o ciclo fixo das coisas que aconteciam na Terra, eles entendiam que as coisas eram decididas por esses corpos celestes. E é por isso que grandes civilizações como as da Mesopotâmia, do Egito e da América Central construíam pirâmides para estar mais próximo desses seres fantásticos. Mas por que que todos eram pirâmides? Mano, pega uma pilha de livro na tua casa e tenta colocar um em cima do outro, assim, em forma reta, até essa altura, assim, do chão. Você vai ver que vai ficar muito instável. Se você fizer em forma de pirâmide, dá mais estabilidade. Simples assim. Ah, mas e como que eles conseguiram fazer coisas tão fantásticas naquele tempo? Bom, pra começar, eles não tinham televisão. Depois que o negócio era assim fantástico, isso não significa que era impossível de ser feito. Bem como querem tentar deixar entender. Por exemplo, tem uns lugares aí que tem tipo uma pedra gigantesca, um monolito, uma pedra única, que nunca conseguiriam levar até ali. Logo, só máquinas alienígenas superpoderosas ou poderes telepáticos de levitação poderiam fazer um negócio desse. Ou como dizem alguns cristãos, só os gigantes citados na Bíblia que poderiam fazer e... Não, mano. Já pensou na hipótese do cara ter começado a esculpir dentro da pedreira e aí quando tentaram mover a pedra não conseguiram mover? Aí ficou lá a porra do monolito. Porque eles tentaram esculpir uma pedra muito grande dentro da pedreira e na hora que tentaram arrastar não conseguiu, aí deixou a porra da pedra lá. Por isso que tem um monolito gigante parado lá e não sei aonde. Ah, mas você não viu as fotos que tem o cara com a cabeça de não sei o quê? Mano, esse tipo de argumento é uma forçação de barra incrível. Se você for pesquisar o tanto de desenho esquisito que tem por aí, você pode encontrar um monte de figura e dizer que é similar a qualquer coisa. Então, tanto de civilização que tem, pra você encontrar alguma coisa que você diga que acha parecido com um extraterrestre dentro de uma roupa espacial, você vai conseguir achar. É muito simples isso. Isso é bobagem. E pra te provar que esse argumento é ridículo, olha o que os astecas adoravam. Isso aqui tem cara de alienígena pra você? Você acha que os alienígenas são assim? Ou isso aqui não é simplesmente o sol personificado? Agora, vindo pros egípcios. A civilização egípcia foi uma das maiores e mais espetaculares do mundo antigo e ela não nasceu de um grupo social só. Foram vários grupos sociais que foram unificados com o passar do tempo. E eu já falei sobre isso nesse vídeo daqui.
E eu conheço pelo menos 4 mitos de criação egípcios. Em todos eles, o universo surgiu de um deus primário que foi gerando outros deuses, só que os outros deuses não são nada além da natureza. Assim como na mitologia grega, temos Gaia, que é a terra personificada. Vou falar de um desses mitos de criação, que é o mito de criação de Heliópolis. No início, existiu oceano primordial, vazio primordial. O ser subjetivo, que era Num, que era esse vazio primordial, se converteu em ser objetivo, que era Atum. Atum, num ato de masturbação, cria sozinho Shu e Tefnut. Shu é o ar e Tefnut é a umidade. E aí tem uma parada lá de Atum se converter em Ra, que Atum vira luminosidade, a luminosidade é Ra. Mas eu não lembro bem que ordem que ele vira Ra, se é agora, se é depois, mas enfim. Eu sei que Shu e Tefnut dão uma fugida, se escapam, se perdem de perto de Atum. E aí Atum manda o olho dele pra ir buscar Shu e Tefnut. E na hora que esse olho de Deus volta, ele tinha recolocado o olho. Então o olho fica muito puto e se transforma numa naja. Só que aí o Deus diz que ele pode ficar calmo e que tem um lugar na cabeça dele pro olho. Então o olho se joga na cabeça desse Deus e ele forma a coroa do Baixo Império, representado pela deusa que é uma naja. Isso é parte da história que revela a importância daquele olho, que é um grande símbolo do Egito, que foi usado por várias sociedades secretas, e hoje um monte de demente mental fica achando que isso foi coisa inventada pelos Illuminati. Depois, Atum cria Geb e Nuti. E aqui é onde eu queria chegar. O deus Geb e a deusa Nuti são exatamente isso daqui. Tá vendo as estrelinhas? Tá vendo como ela faz uma abóbadazinha assim, cobrindo Geb? Tá vendo como o Geb se estica de uma ponta a outra pra tocar Nut? Isso tem cara de alien pra você, pra mim tem cara de céu e terra. Então a porra dos deuses não são alienígenas caralho nenhum. São apenas personificações de forças da natureza ou da própria natureza que as pessoas adoravam. Que as pessoas achavam que tinham que pedir favores pra receber coisas boas. Assim como a religião monoteísta de hoje. Que muitas vezes não é nem monoteísta, pra falar a verdade. Que os caras ficam pedindo pra santos e santa e não sei o que. É a mesma coisa. Só que os tais santos e santas das religiões antigas eram forças da natureza personificadas. Ou simplesmente o puro azar. Por exemplo, na Suméria, tinha uma bruxa chamada Lilith. Sabe o que Lilith fazia? Matava os bebês recém-nascidos. Alguém via isso? Não, se morrer um bebê recém-nascido, isso é culpa de Lilith. É a personificação de coisas que acontecem, que as pessoas não têm total capacidade de controlar. Mas por que parece convencer tanto aquele programa? Porque, mano, eles têm um grupo de pessoas, de estudiosos, que buscam lacunas no conhecimento humano sobre as civilizações antigas pra poder tentar encaixar a teoria deles, o que é muito fácil, porque a teoria deles tem um negócio overpower, que pode fazer qualquer coisa acima do nosso entendimento, e ele enfia isso em toda a lacuna que rola. É exatamente o que faz um instituto aí americano lá, sei lá de onde, que paga uma grana preta pros caras que estudam buscarem lacunas no conhecimento humano pra dizer: ó, tá vendo? A gente não sabe explicar isso aqui. Logo, isso aqui só pode ser Deus. Ah, mas isso significa que alienígenas não existem? Não. Não significa que alienígenas não existem, ou sei lá. Mas tem bons motivos pra acreditar que se vida existe, vida inteligente, era um fenômeno muito raro no universo e que talvez pela distância não conseguiríamos encontrar. Assista esse vídeo aqui do Tommy Shio que fala sobre isso. Pedro! Oi! Vamos lá? Vamos! Então é isso, galera. Muito bom ver vocês de novo. E paz pra todos.